Todo mundo tem um propósito. Aí daí chega um cara que quer te levar pra beber e o cara não vai te oferecer nada, mano. Você só vai se atrasar. Seu carro vai cair para-choque, você não vai ter grana pra consertar. Seu carro vai precisar pagar uma conta, você não vai ter a grana. Porque aquele cara só vai te levar pro lugar que você não é, mano. Um cara que totalmente você não é, mano, tá ligado? Agora imagina você focado no esporte, pinta, grande, gigante, tendo vários brothers de verdade do seu lado, não os caras que vai te menosprezar, mano. Tá ligado? Porque eu falo assim, se tu quer ser alguma coisa na vida, tu tem que procurar amizades superiores a você, mano. Você nunca pode pegar um cara pra tratar como seu amigo, um cara que seja inferior. A não ser que ele seja seu amigo de infância, porque hoje você tá ligado que é difícil ter uma amizade que te leva pro caminho certo. Se esses caras morassem perto de mim, 5 da manhã, eu mandava uma mensagem, ô, a gente que a gente vai treinar, tá ligado? Se eu morasse perto do Lucivânio, eu alugasse a casa dele aqui pra treinar, mano. Quando eu não tivesse condição de ir pra academia, por quê? É uma obrigação, mano. Tudo que eu faço tem um porquê, piá. Hoje eu tô com esse troféu, piá. Amanhã, através desse troféu, eu posso ter um carro de luxo, posso ter uma moto, posso ter uma melhor bicicleta. Através do meu esforço, mano. Tá ligado? Como eu posto vídeos ainda porque eu sou natural, mano. Se eu fosse anabolizado, eu não postaria vídeo de motivação. Porque é merda, mano. Hoje qualquer um quer dizer que tomar anabolizante é grande. Vai tentar, mano. Se injeta o anabolizante, treina. Hoje as pessoas acham que o mundo da musculação hoje é só caneta, mano. As pessoas falam as coisas com facilidade, mano. Agora na prática não dá o resultado que eles falam, mano. Então tem algumas coisas que esse esporte é assim. O baiano pra ter um shape desse, o baiano não deixa de estar em boteco. O baiano não deixa de estar comendo isso. O baiano não deixa de estar no meio de tropa, de maloca, de galera. Porque eu andando no meio da galera só vou beber, mano. Tá ligado? E tu gastando teus 20, 100, 200 por mês, por dia, era o dinheiro de tu ter uma suplementação, cuidando da tua saúde, da tua vaidade, do teu corpo e se sentindo bem com tu mesmo, mano. Tá ligado? Que na hora que tu botar uma camisa pra sair no teu golzinho, com o seu sonzinho, bota a sobrancelha pra fora, tá? Com 39, 40 de braço, mano. Seus amigos não vai estar te admirando não, mano. Te garanto que na hora do teu proceder, quando tu meter a diferença, a maioria dos caras que vai colar em tu é amigo dos teus inimigos querendo ganhar a tua caminhada, mano. Tá ligado? Porque você só tem amigo quando você é igual, mano. Quando você passa de criar algo melhor, porque aqueles que tá do teu lado, eles não vão correr atrás do mesmo esforço que você teve, mano. Ninguém liga na hora que tu acorda às 6 da manhã pra saber se tu vai trabalhar. Ninguém te liga às 5 quando tu acorda pra fazer um corre. Mas a galera, na hora que tu compra um carro, uma moto, que tu mete um tênis, fala, pô, onde tu comprou esse tênis, mano? Foi quanto? Tá ligado, pia? Vai chegar gente de tudo que é lado, porra, pra saber do teu progresso, mano. Por quê? Muitas pessoas têm preguiça, mano.